Oi galera, estamos aqui com mais um vídeo no canal. Se você ainda não é inscrito, já se inscreve aí, beleza? Se inscreve aí galera, ajuda o canal a bater 450 mil, tá? E deixa o like nesse vídeo, pois a meta de like para esse vídeo aqui vai ser de 1000 likes. Então já deixa o seu like aí, ok? Galera, e por que eu estou aqui na página inicial do Free Fire? Porque como vocês podem ver, tem duas skins aqui, né? Que é o coelho e tem a coelha. E vocês querem saber como que vocês podem ganhar essas duas skins aqui? Vocês querem saber? Então faz o seguinte, deixa bastante like aí, se inscreve no canal que eu já vou estar falando pra vocês, ok? Galera, o site Free Fire Mania acabou de fazer uma postagem, beleza? Acabou de fazer uma postagem explicando como que vai ser para você estar conseguindo ganhar essas duas skins aqui, beleza? E eu vou estar passando isso pra vocês, mas vocês também tem que passar no site deles, galera, que vai estar aí no primeiro link da descrição, pois foi de lá que eu tirei, beleza? Essa ideia de vídeo, essa fonte aqui. Então vai aí no primeiro link da descrição, beleza? Nossa, mano, é muito top. Olha o coelho, velho. Nossa, o coelho nem pareceu um, sei lá, um boneco do Free Fire mesmo, mano. Sei lá. O negócio é muito top, mano. Você pode ver que eu tô com 13 dimas só, galera. Que eu vou deixar pra colocar diamante só agora, quando for pra pegar esse coelho aí, mano. Porque tem duas formas de conseguir ele, certeza. Então vamos lá, galera, ó, vou estar mostrando pra vocês. Vou estar lendo aqui o que eles escreveram. Muita gente tem dúvidas de como pegar as novas skins de Páscoa do Free Fire. Então o Free Fire Mania vai te contar esse segredo. Muito obrigado, Free Fire Mania. Por isso que eu falo pra vocês, galera, tem que entrar no primeiro link da descrição, né? Você tem que entrar no primeiro link aí, mano. E lá vem o resto da postagem lá, porque tem muita coisa importante lá que o Free Fire Mania tá passando pra gente, mano. Tá ajudando a gente demais. Olha lá, será no evento do desenho que acontecerá de dia 18 a 24 de abril. Note que essa data pode sofrer alteração de um dia por conta do fuso horário. É, galera. É que nem o ovo verde. Estão dizendo, todo mundo tá dizendo que vai chegar dia 20. Mas talvez, galera, pode chegar dia 21, entendeu? Por causa da alteração lá, do fuso horário. Por isso que eu falei, dia 21, dia 22. Mas talvez possa chegar dia 20, entendeu? Então deixa eu ler mais aqui. As skins que chegaram neste evento são Coelho Guerreiro e Rainha Coelho. É, que são esses dois aí. Ó, Coelho Guerreiro e Rainha Coelho, rapaz. E vai ser simples, galera. Na tela vai ter na tela lá do evento vai ter um campo preto, né? Tipo, vai ter um negócio preto lá, um pedaço de uma parte preta lá na página, pra você fazer o desenho. Aí depois que você fazer esse desenho, galera, vocês vão estar conseguindo um item aleatório, beleza? Vocês, ó, vou estar colocando a imagem aí pra vocês verem, ó. Já deve ter aparecido já, enquanto eu tava falando, pra vocês saberem como é que é. Tá vendo? Nesse campo você vai desenha, aí depois você ganha um item aleatório. O cara desenhou aqui um negócio bem bagunçado, mano. Olha só. O cara desenhou aqui um negócio todo bagunçado, mano. E ganhou o que ali? Um negócio de reviver lá no modo zumbi. É. Tá bacana. Veja os itens que poderá ser ganho ao desenhar ou girar. Tá aí os itens, ó. Tá ali, ó, o coelho. E tá ali a coelha. Tem a cabeça do coelho. E tem várias coisas de arma. Tem o negócio da palma lá, o emote da palma. Tem o gatinho ali. Se não me engano, ali pra baixo tem a mochila de tartaruga. Tem ticket de diamante. Então, galera, vai ser muito bom. Muito bom. Qual o custo para desenhar? O primeiro desenho será grátis. Ó, galera, o primeiro desenho é grátis. Após isso, irá custar 40 diamantes para um desenho e 180 diamantes para 5 desenhos. Vamos guardar diamante. Vamos guardar diamante. Eu quero pegar esse coelho, hein? Guardar diamante, eu quero pegar esse coelho. Agora, o primeiro desenho será grátis. Então, você vai girar lá a primeira vez grátis. Se você tiver sorte de conseguir uma skin grátis logo de primeira, teve sorte, mano. Se não conseguir, aí depois só com diamante mesmo. Fazer o quê, né, galera? Então, galera, as notícias aqui, mano. Tem que ser rápido, mano. Eu não vou ficar 10 minutos enrolando aqui, não, beleza? Eu não vou ficar 10 minutos aqui enrolando. Só vou passar uma coisa rapidinho aqui pra vocês, galera, que é sobre a minha guilda. Sobre a minha guilda. Vocês podem ver aqui, ó. 5 kill. Pega aqui o ID da guilda, ó. 6, 5, 2, 3, 1, 2, 8, 6. Galera, manda convite pra minha guilda aí, que eu tô escolhendo quem vou estar colocando aqui, beleza? Já coloquei 10 pessoas, tem 3 online. Que é eu, o Everton304, 20matar.com. Aí tem a FK Lai, que é minha amiga. Olha, tem o Kira, Zanilove, que eu joguei com ele ontem. Tem o Mikael XD, tem o Breno Lee, tem o General e tem o Vitinho. Fora que tem outras pessoas, galera, depois eu vou colocar mais umas 2 ou 3 aí, entendeu? Que, tipo, são pessoas que eu sei que vai fazer crescer, mano, a guilda. Tô colocando pessoas que eu sei que vai crescer a guilda, galera. Tem pessoas que eu aceitei aqui, mano, que tava em Dima 1. Ó, tem pessoa que tá em Dima 1 ainda, ó. Tem pessoas que tá em Dima 1 ainda e eu já aceitei, mano. Que eu não vou... Ah, só vou aceitar mestre. Não, mano. Se
o cara for Dima 1, Dima 2 e for fazer a guilda crescer, eu convido, entendeu? Eu acabo convidando. Você pode ver que a maioria das pessoas aqui, mano, só quem você tem novo, só os mais novos que não tem ainda muita honra. Agora os outros, ó, já tá com mais de 100 de honra já, então tá ajudando bastante aqui, mano. Entendeu? A guilda tá crescendo. Galera, então esse foi mais um vídeo de notícia. Se vocês gostaram, não esquece de estar se inscrevendo e deixando o like aí, beleza? Por quê, galera? Porque eu sempre quero tá trazendo notícias pra vocês aí, notícias fresquinhas, top. Então deixa bastante like aí pra mim continuar, beleza? É nóis, tamo junto. Ah, e lembrando vocês, galera, que depois eu vou tá falando mais sobre aquele ovo verde, beleza? Vou tá falando mais, mas vai ser coisas que vão ajudar vocês realmente, galera. Porque eu falei pra vocês lá no vídeo como é que ia ser funcionar pra pegar. Só que vocês não viram eu pegando ovo verde ainda, né? Vocês querem ver eu pegando ovo verde? Então, se prepara aí, beleza? Se inscreve e ativa o sininho de notificações. É nóis, tamo junto, obrigado, até o próximo vídeo, falou!